Fala rapaziada, beleza? Aqui fala o RBzinho Tropa. Eu vou estar ensinando vocês a pegar uma sala na conta gringa aí, tropa. Muito fácil. Mas primeiramente se inscreve no canal, deixa o likezão. Deixa eu logar aqui, tropa. E quando logar, eu vou mostrar pra vocês, beleza? Tropa, isso aqui é um método muito fácil, tá? Coisa muito fácil de fazer. Mas, família, deixa o likezão, se inscreve no canal, vai ajudar muito o canal, beleza? Aqui quem fala é RBzinho Tropa na voz. Estão quase batendo aí quase 5 mil aí. Você quer no canal, se inscreve no canal, tá? Primeiramente, tu entra na tua conta, tá? Entra na tua conta. Deixa eu entrar aí, né? Essa aí é a minha conta normal, tá? Deixa eu anunciar essa aqui. Primeiramente, você vem aqui na tua conta aqui em cima aqui, ó. Você vem em português, tá aqui idioma, tá? Tá escrito idioma, você bota no espanhol, tá? Tem espanhol aqui, ó. Aí tu bota confirmar. Tá? Agora você reloga a troca. Vou botar meu problema aqui. Saí do Free Fire. Entrei de novo. Vou entrar no jogo aí, tá? Ih, virou aqui, ó. Vai deixar relogar aí, tropa. Deixa eu relogar aí. Relogou, tropa. É, você sai da tua conta. Tá? Sai da tua conta e vem aqui no mais aqui. Bota entrar no Google. Entrar pelo Google. Você clica nele. Você vê as contas do teu Google aí, tropa. Se não tiver conta, cria a conta aí. Vou entrar nesse era. Eu vou iniciar o quê? Entrei. Vamos esperar relogar aí, beleza? Tu bota em Sub-América, beleza? Bota estar seguro? Sim, tu bota sim. Vamos esperar carregar. Aí eu vou ter que escolher um personagem. Eu vou escolher esse normal aqui. Começando, vai começar a partida aí, tá? Tropa, vai estar tá logando na partida, então eu vou estar. Eu vou estar quitando a partida, beleza? Vamos esperar relogar aí. Tropa, é importante você assistir o vídeo todo para me ajudar, tropa. Vai ajudar demais o canal. Vamos esperar relogar, tropa. Esperar relogar aí a partida, tropa. Tô aqui na partida. Tá vendo? O cara tem até blusa de time ou não. Aqui pra tua. Vamos lá. Deixa a partida começar, tropa. Esse é meu rude aqui porque eu sou mobilador, tropa. Então, rude é esse aqui. Tá? Não liga pra isso. Não tá relogando a sala. Esperar começar aí. Se você quer novo no canal, se inscreve aí, tropa. Ó, vou estar quitando a partida. Ó, começou a partida, beleza, tropa? Você vai e quita. Vou pra sair do lobby. Sair pro lobby. Sei lá. Voltar pro lobby. É uma merda. Vamos lá. Criei a conta agora, então. Você está vendo que eu criei a conta agora, então. Não, nem vem falar que é mentira. Vou criar teu nome, vou criar aqui, botar. RB. Botar RB. RB lindo. RB lindo? Pode ser, mano.
Beleza, vai lá. Confirmar. Tu confirma? Ih, vai ser esse aqui mesmo. Rebelino 275. Ih, já tem a Rebelino, então tá tranquilo. Vem aqui. Você vai em coisa que coletar aqui, ó. 10 salas, tropa. O bagulho é muito fácil, tropa. Muito simples, muito fácil, tá? Você vai, faz o mesmo procedimento aí. É isso. Aí pra vocês, tropa. Obrigado pelo vídeo aí. Tamo junto e é nóis.